seu programa Mega Zoom em Pinheiros, Espírito Santo, ao som de Roberto Seus Teclados, Rubiano Risso, Carlinhos Rocha e quem mais? Romir Schmidt botando pra quebrar aqui no Salão Imperial, primeira vez do Mega Zoom em Pinheiros. Então vem com nós, porque nós é joia. Romias Capixaba. Somos Carlinhos Chapa. Rocha é aquele. Aquele do trio Chapa House. É isso mesmo. E Romias Capixaba, que gosta de catuaba. Rubiano Risso é aquele do... Largado, solteiro na pista. E Robério, aquele cara do... Fica amor, fica amor. Ah, é alemão, tô ficando doido. É alemão. Qual que era do Robério? Como é que é? Volte amor, é. Robério. Volte amor, volte amor, volte amor. E vamos também o quê? O quê? Dançar aquele forrozinho. Vamos que nós. Vem, vem com nós. Vem. Vem, vem. Omega Zoom! Seu nome é qual? A Erly Santos. A Erly Santos? Santos, é. Sua mãe, quando deu esse nome pra você, ela tava normal? Tava bem? É uma história muito louca, melhor não contar agora não. Como é que você chega nas mulheres assim e se apresenta com esse nome? Rapaz, é difícil, tá? Normalmente, já me conhece, tá ligado? A galera me conhece já. E aí famosinho. Hoje em dia, na balada, ninguém fala nome. Já chega, prazer. Prazer, vem cá, beija aqui agora, essa boca aí. O né? nome é no outro dia no WhatsApp. E olhe lá, né? Você curte o Rubiano Risso, Romério? É massa, meu colega, ele de pelada, joga bola com ele. Então, Romero, eu nunca fui no show, não, é a primeira vez. Primeira vez? Vai gostar, é top, show do cara. Oi, tudo bom? Tudo bom? Qual é seu nome? Sueli. Ô, Sueli, você veio de qual caravana? Eu vim com a terceira idade. Hein? Com a terceira idade. Você veio especialmente pra ver o show de quem? Você tem cara que curte muito o Robério e seus teclados. Robério, quem não é Robério? Hoje você veio pra ver o show de Robério? Eu vim pra te ver, pra te conhecer. Sim, com certeza, vim prestigiar o show dele. É tanto que iria para outro evento, mudamos de ideia. E acabamos vindo pra cá. Fala galera do Mega Zoom, olha só com quem que a gente está aqui, ó. Roberto e seus teclados. E é uma honra estar aqui com você em Pinheiros, né? Fazendo aqui pro Mega Zoom. Eu que realmente agradeço o carinho de todos vocês do Espírito Santo, vocês que representam aí o nosso forró maravilhoso do Roberto aí. E especialmente aqui ao lado dessas duas maravilhas, né? Salão Imperial aqui em Pinheiros, né? O negócio vai estar bom pra caramba. O repertório vai estar bombástico, as músicas do DVD. Hoje nós vamos tocar um repertório novo, né? Repertório novo do Roberto em 2017 já, hein? Churrasco. Repertório do antigo também, umas músicas mais antigas. Aquelas pessoas que geralmente costumam não ir pra festa, estão ali sentadinhas aguardando o show do Roberto. Como é que é isso pra você? Graças a Deus eu tenho uma legião de pessoas que me acompanham há muito tempo, né? Eu tenho uma história já de mais de 15 anos aí, né? Circulando pelo Brasil inteiro. E graças a Deus eu tenho um legado com as pessoas que me admiram, gostam do meu trabalho. Isso aí é muito importante. Agora é nossa vez de curtir nessa música. Nossa vez de curtir. Eu curti quando era criança, curto hoje. Meu pai curtiu, meus filhos vão curtir Robério com certeza. E agora vamos curtir Robério do Salão Imperial em Pinheiros. Roberto e seus teclados. Ah, agora em Pinheiros. Mega Zoom. Roberto e seus teclados. Eu pedi.
Moraes Monteiro. Moraes Monteiro? Isso. CPF? 24, 24, 24. Fala, fala, é viado. É viado. É viado, é viado. Xiii, gente. Você veio mesmo ver o show de quem hoje aqui? Roberto e seus teclados. Gosto muito, dançar aquele forrozinho. Forrozinho, muitos. Arrumar um contatinho. Vários, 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 vários. Joga na roda, não conta pra ninguém. Não, não, não. Homem que fala demais, nada faz. Quem come, guarda. Guarda pra você, né? Me fala que seus amigos ali, tem um que eu conheço, ele deu hoje um miache, tá aqui escondido. Tá. E você? Também. Já era, lascou. E agora? Que dá, deu. Qual é a desculpa de hoje? O celular bloqueou a linha, eu vim parar aqui. Tô aqui desde 5 horas. Se vem escondido, já era. Quero que vocês excluam esse vídeo. Pode deixar. A gente vai excluir sim. Mas a gente, quando a gente vem na festa, a gente bota pra derreter mesmo. Derrete como? Derretimento total. Bota pra derreter. Eu quero é mais, eu acho é justo. Vai pegar geral? Sou meio reservado. Pegar geral não, mas agora derreter geral é com a minha turma mesmo. Bota pra derreter. Eu quero é mais, eu acho é justo. Pegue off. Com certeza. O melhor e mais gostoso, sem ninguém saber. Eu sei que você agora é repetente no Megazoom, essa segunda entrevista, é isso? Isso. Lá no Otorrino, acalorada. Você é bonita desde sempre? Bom. Desde sempre? Acho que sim. Quantos anos você tem? Você tem 19 anos. 19. Já aguenta, né? Bota aquela vinheta do Igor lá. Já aguenta? Demais. Eu sempre sou, velho. E sempre está boa. Não, dá uma voltinha pra gente, olha. De vermelho pra fazer a gente passar mal, é isso? Tem de vermelho, tô passando mal. Ela dança envolvente, mexendo a cintura. Não olha, passa ninguém passar mal. Só passar bem, né? Com certeza. Eu imagino. Quando você toma catuaba, fica mais animada? Bem mais animada. Aqui tem catuaba, gente, que eu vou trazer pra você umas doses. Você gosta de cantor? E de repórter? Para de fazer essas perguntas. Quem te entrevistou no Odontorrino foi o Diego, né? O carequinho, né? Isso, moreno. Vamos por escolher o repórter mais gato do Megazoom. Quem seria? Eu ou Diego? Você. Chupa, Diego! Chupa, Diego! Pelo menos eu tô com crédito, né, Diego? Se ferrou, Diego. Os mais bonitos, tá? Vai pegar o que hoje? Geral. Geral? Só os homens. Que tipo de homem que te interessa? O mais gostoso que tiver na festa. Rapaz, tipo eu... você. Xiii, gente! Chupa, Diego! Pelo menos eu tô com crédito, né, Diego? Tá vendo? Tô com moral, hein? Mas sim, tem um outro repórter no canal que é carequinha. Não, na verdade, não todo mundo gosta de careca, não, né? Não colo. Eu gosto de Johnny Bravo, assim? É, tipo você. Chupa, Diego! Chupa, Diego! Pelo menos eu tô com crédito, né, Diego? Manda minha mulher no banheiro primeiro, que eu vou conversar. É, vai no banheiro, mulher. Vai no banheiro, vai no banheiro. Vai no banheiro. Vai no banheiro, mulher. Tá valendo? Como é que é? Tem que mandar a mulher no banheiro primeiro, né? Rapaz, deixa ela no banheiro porque a gente conversa melhorzinho, tá ligado? Tem calma, tem loura, tem morena, tem ruiva. Pra quem gosta de viado também. Tem véia pra quem gosta de véia. Tem véia pra quem gosta de véia, né? Cara, você vai me complicando, hein? Não, é só... Assim, eu só tô passando pro ponto de vista de observador aqui na festa. É verdade. Você é casado há quanto tempo? Rapaz, 5 anos. 5 anos? 5 anos. É bom? Rapaz, bom amor. Bom, eu recomendo, tá? Você não é aquele tipo de cara que pula na piscina gelada e fala: vem, galera, a água tá boa? Rapaz, vem, galera, a água tá boa. Mas se pudesse dar um conselho pra um rapaz de 25 anos, casa ou não casa? Amigo, é pra você o conselho. Uhum. Casa não, velho, na moral. Olha pra você mesmo, pode nós. Você é meu guru do amor. Hoje você vai me ensinar as suas artes. Vai passar os seus conhecimentos pra mim. Cara solteiro, qual que é a dica pra chegar nas mulheres assim? Chegar na boa, dar uma rochada, pega na cintura, dá uma quebrada legal, encosta e fala assim: eu quero hoje, acabou. Agora é curtir e se jogar. Agora é curtir, né? Curtir Rubiano aí, a galera do Roberto e Carlinho Rocha aí, essa peça maravilhosa. Ei, vai dar PT? Vai dar PT, vai dar PT, vai dar. Você é boa de forró? Rapaz, eu tento. O que mais se você é boa? Não. É boa na...
dançar forró, né? Alô, Roberto! Você é muito fã do Robério? É. Eu nem conheço como ele. É? Você não é casada, não? Você veio à procura de algum amor aqui na noite? Amiga, parceira, tem que ser solteira? Tem que ser solteira, né? Gente, olha só que eu encontrei! Ariel, a pequena sereia. Ariel Cacheada. Costuma ser sereia mesmo? Sem cauda. Cai na rede. Não, comprometidíssima. Você veio pra quê mesmo? Só pra ver o show de Rubiano. Rubiano, fã dele? É prima. Prima? E ele briga. Metietá então, né, o primo? É, tem que vir, Baba Ovo. Baba Ovo do primo. Rubiano Risso, rapaz. Negócio que tá bom, né, velho? Espaço novo, né, amplo. Bacana, né? Lugar novo aqui, bacana demais. Obrigado você por ter vindo pra cá com sua equipe. Primeira vez aqui no Espaço Imperial de muitas, rapaz. São João já tá anunciado aqui hoje. É a primeira vez que nós estamos em Pinheiros, Espírito Santo, sua terra, né, cara? Verdade, tô te chamando tem tempo aqui. Sempre tá em Nova Venécia, nos outros lugares, montanha, a gente tava lá. Rapaz, muito bom. Tem a parte coberta, área de estacionamento, área aberta. Rapaz, é um lugar que eu tô apostando muito aqui. O Toreta me apresentou esse espaço aqui, fez uma parceria e tá dando certo. Tem uma coisa boa nesse espaço aqui, é o seguinte, se o cara arrumar uma novinha... Você que não conhece, é do lado do motel? Rapaz, é complicado, viu? Você acha? É só pular o muro ali, não tem tempo pra onde correr não, viu? Eu já ganhei um fã já. Tá vendo? Olha só. Minhas músicas sabem mais do que eu. Quando eu esqueço a letra da música, eu pergunto ela como é que é, que ela sabe. Como é que é, Dani Lima Largado? Mas eu já me recuperei, sofri, chorei. E eu no quarto, baby, por aí. Mas acabou o amor. Aquele cara não tá mais aqui, mas me recuperei, sofri, chorei, sozinho, largado, bebi por aí, mas acabou o amor. Aquele cara que sofreu, agora tá assim. Guadagnino, né? Largado, solteiro na pista, safado, pior que artista. Tô pegando geral, você passando mal, e eu só lembro de tu. Largado, papai, largado com o Rubiano Risso, aqui no Espaço Imperial em Pinheiros. Dani Lima veio comigo aqui, a gente tava discutindo quem é que ia fazer com vocês. Então eu não sei se vocês gostam mais de fazer comigo ou fazer com o Dani. Ah, você pode fazer com os dois. Com a mulher melhor. Eu tô falando da entrevista, viu, galera? Porque normalmente os homens querem dar entrevista pra Dani, né? Ela é uma pessoa bonita, né? Depois daquele ensaio sexual dela. Nossa senhora. Dizendo Dani que é alemão garganta de aço e garganta de aço Júnior. É só isso que é de aço, alemão? É tudo. É só garganta, né? Tudo. Oh, é propaganda enganosa aqui, hein, pai? Aqui é tudo grande e duro. Tem uma ideia? Como é que é o CD, a capa do CD do alemão? Aqui, ó. Foca aqui, Dani. Tá novinho. Parece um menino de 15 anos. Não. Parece o alemão. Ué, é você isso aqui? Não, isso aqui não é você, não? Não, não é eu, não. Em dezembro agora. É eu em dezembro. Dezembro? Agora. É, 20, rapaz, 27 anos de carreira. 27. Nossa senhora. Parece que você tem 27 anos aqui nesse CD, cara. Ó, carreira dos dois aqui, bacana, bombando. CD gravado alemão, Romias. Como é que vai ter CD também, cara? Cara, eu gravei um EP com 5 músicas, né? Tá circulando já na praça já. E tô gravando um projeto acústico, né? Que vai ser mais músicas inéditas e regravação de sertanejo antigo. Fica aquele negócio gostoso de ouvir. O alemão, 27 anos de carreira, vários CDs gravados aqui hoje. Agora eu tô gravando um CD novo que vai ser lançado em dezembro. Participação do Gino e Geno, Delay, Dorivan.
Elias Wagner e outras 8 participações. O pessoal de Pinheiros tá de parabéns. Obrigado mesmo, Pinheiros e região. O pessoal de Nova Venécia que vem acompanhando a gente. Muito obrigado mesmo, tá? Alemão Garganta de Aço, botão pra quebrar. TV Megazoom, vocês são maravilhosos. Que pessoas maravilhosas. Amei vocês, amo vocês de coração, tá? Eu gosto quando puxo o saco, é isso aí. Obrigado. Esse foi o Omias Capixaba e Alemão Garganta de Aço aqui no Megazoom. Ei, filé, vamos tomar um maré? Que é isso? Pera, deixa eu pegar essa cintura aqui, tá? De leve, pá. Pegou na cintura, ó. Aqui, menino, tem pegada. Opa, só pra... Arrochou. Só pra quem tem moral, tá? Não é pra qualquer um, não. Você tem moral? Sempre, né? Quem falou? Bota o coice. Ui! Seu nome? João Pedro. Veio de qual caravana? Eu tô indo pra Lapa, é? Ui! Eu tô indo pra Lapa, é, pai velho? Sei. Vai chapar os cocos hoje? É mais ou menos, mais ou menos. Mais ou menos. Eu tô bebendo uma Gleice aqui, uma Gleice. Pra... Que... Vou apresentar pra galera. É a crise, né, Glacial? Pela Não. crise, Glacial. Aqui, ó. E galera? É puro malte, tá? E até apelido já. Gleice, puro malte. Pode ficar à vontade de tomar. O que você costuma falar quando você tá querendo a Gleice? Me dê, papai. Vai trocar a Gleice? Por uma Brahma, porque agora eu tô playboy. Qual o apelido da Brahma? Uma Brahma é Bremes. Bremes e Gleice. Porque eu tô com uma morena do meu lado. Bem gata, eu tenho que virar playboy, né, pai, véi? Que... Bota um olhar 40 e alguma coisa aí. Esse olhar, deixa eu ver. É esse olhar. É esse, tô falando, é esse. Se ficar, o bicho pega. E se correr? O bicho pega também, vem cá, vai, véi. Eu sei que você faz a segurança da festa, mas me fala que muita coisa tem que ser com segurança, né? É, bastante coisa tem que ser com segurança. Tudo tem que ser com segurança. Ter filho tem que ter segurança. Tu sim. Pois é, principalmente, né? Se não tiver, é complicado. Você tem filhos? Tenho. Quantos? Sete filhos. Deixou a segurança assim 7 vezes? Deixei rolar um pouquinho, esqueci um pouquinho da segurança. Quem é o chefe aqui da equipe? Hoje são todos, na verdade, são todo mundo são chefe. Cada um sabe da sua responsabilidade que tem. Você malha, velho? Não? Você aguenta muito peso? Também não. Já. Esse aqui você manda pro Zorra total, viu? Por quê? Não, porque ele aguenta peso. Você pega peso? Não, um pouquinho só. Muita barra de ferro? Não, barra de ferro não. Tá sorrindo, acha que não vai ser entrevistado também. Você acha? Você achou mesmo ser entrevistado? Que massa, né? Top também ser entrevistado aqui com vocês. Legal. Bacana. Yeah.